Thank you.
Play. Comunidade, louvo e agradeço pelas graças recebidas. O dia da salvação, a vida, a presença da Mãe de Jesus no meio de nós e o dom da Igreja, a vida dos santos, a capacidade de amar e perdoar. Na alegria de estarmos reunidos na mesma fé, cantemos: achei o meu caminho. Oh.
Caríssimos irmãos, estamos aqui nesta hora reunidos para um encontro feliz, um encontro espiritual com Nossa Senhora de Fátima. Do alto da sua glória, ela hoje vai receber desta escola, dos seus diretores, dos seus professores, dos seus funcionários, a homenagem mais alta do seu amor, da sua dedicação, sobretudo da sua veneração. Portanto, é para ela que nesta hora nos voltamos. Voltamos para ela o coração, a alma, a inteligência, a vontade. Queremos nesta hora louvar e agradecer. Louvar a Virgem pelas virtudes excelsas que nos deixou como exemplo. Agradecer a Virgem Mãe de Deus, a Virgem de Fátima, as graças, as bênçãos, as luzes que nos tem concedido nesta caminhada da vida eterna. Portanto, para ela, nosso pensamento, nossa fé, nosso amor. Bem-vindos, irmãos, na fé. Iniciemos nossa festa de ação de graça, juntos, invocando a Trindade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Que a graça de Deus nosso Pai, a ação de graças do Cristo nosso Libertador e Salvador, e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja o nome do Senhor. Ato penitencial cantado. Perdão, meu Senhor. Irmãos, somos agradecidos a Deus pelo bem que dele recebemos. Sabemos louvar e agradecer a Deus naquilo que somos e temos. Reconheçamos nossas faltas. Pelas vezes que em nossa vida mais reclamamos do que agradecemos, queremos pedir perdão. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Pelas vezes que em nossa comunidade não louvamos e não glorificamos a Deus e vivemos na indiferença, queremos pedir perdão. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Pelas vezes que demos contra-testemunho, desconsiderando a presença de Deus no meio de nós, queremos pedir perdão. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus nosso Pai de bondade, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados, nos conduza à vida eterna. Amém. Hino de louvor.
Glória a Deus nas alturas, paz na terra aos homens por ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos a graça por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo, Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Ó Deus, que sempre escutai vossos filhos quando padecem tribulações, nós vos damos graças pela vossa bondade e vos pedimos humildemente que sejamos livres de todos os males e vos possamos servir com alegria. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. A comunidade cristã louva, rende graças e propõe-se a praticar os ensinamentos do Cristo, pois ele se tornou, pela obediência à palavra, o Senhor do mundo e da história. Leitura do livro do Apocalipse. Houve fortes vozes no céu clamando: a realeza do mundo passou agora para o Senhor e seu Cristo, e ele reinará pelos séculos dos séculos. Os 24 anciãos que estão sentados em seus tronos diante de Deus prostaram-se e adoraram a Deus, dizendo: nós te damos graças, Senhor Deus Todo-Poderoso, aquele que é e aquele que era, porque assumiste teu grande poder e passaste a reinar. As nações tinham se enfurecido, mas tua ira chegou, como também o tempo de julgar os mortos, de dar a recompensa aos teus servos, os profetas, aos santos, e teme o teu nome, pequenos e grandes. Palavra do Senhor. Ingrid. São Paulo exorta os cristãos a viverem alegres e em ação de graças. Viver em ação de graças é a gente se preocupar com tudo que é bom e traz a salvação. Leitura da carta de São Paulo aos Filipenses. Irmãos, alegrai-vos sempre no Senhor. Repito, alegrai-vos, não vos inquieteis com nada, mas apresentai a Deus todas as vossas necessidades, com orações e súplicas e com ação de graças. Então, a paz de Deus, que supera a nossa compreensão, irá guardar os vossos corações e pensamentos em Jesus Cristo. Finalmente, irmãos, ocupai-vos com tudo que é verdadeiro, nobre, justo, puro, amável, honroso, virtuoso ou de qualquer modo mereça o louvor. Praticai o que aprendestes e o que ouviste de mim. Então, o Deus da paz estará convosco. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Este deve ser o grande momento de nossa ação de graças. Alegrarmos-nos sempre, não tanto pelo sucesso de alguma coisa, mas porque nossos nomes estão escritos no céu. Aclamação ao Evangelho. Bato palmas. Bato palmas. Yeah.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os 72 discípulos voltaram cheios de alegria, dizendo: Senhor, até os demônios nos obedecem em teu nome. Ele lhes disse: Eu vi a Satanás cair do céu como um relâmpago. Eis que eu vos dou poder de pisar serpentes, escorpiões e todo o poder do inimigo, e nada vos poderá causar dano. Contudo, não vos alegreis porque os espíritos vos obedecem. Alegrai-vos antes, porque vossos nomes estão escritos no céu. Naquele momento, Jesus exultou sobre a ação do Espírito Santo e disse: Eu te louvo, ó Pai, Senhor do céu e da terra, porque escondeste essas coisas aos sábios e aos entendidos e as revelaste aos pequeninos. Sim, ó Pai, porque assim foi do teu agrado. Tudo me foi entregue por meu Pai, e ninguém conhece o Pai senão o Filho, e ninguém conhece o Filho senão o Pai, e a quem o Filho quiser revelar. Palavra da salvação. Caríssimos irmãos, as palavras que acabamos de ouvir sintetizam a nossa alegria. É São Paulo que nos diz: alegrai-vos, alegrai-vos do Senhor. E é justamente nesta hora em que estamos homenageando a padroeira desta escola, a Virgem de Fátima, que nos devemos alegrar. Alegrar, sim, porque temos uma mãe no céu, graciosa e bela. Temos uma mãe que nos assiste, que nos protege, que nos abençoa. Por isso, a escola hoje se alegra. Alegram-se os diretores, alegram-se os professores, os funcionários, alegram-se as famílias, as mães, que neste mês de maio têm seu nome elevado às alturas. Todos nós nos alegramos justamente para louvar, venerar, agradecer a Virgem Imaculada, a Virgem de Fátima, nossa padroeira, nossa rainha e nossa mãe. Caríssimos irmãos, como é linda a mãe que Deus nos deu. Um grande poeta chamado Dante, depois de exaltar Maria como a rosa da qual o Verbo de Deus se fez carne, convidou-nos a contemplar sua face, que é a mais semelhante a Cristo. Visão de beleza celestial, ponto de liturgia, dizermos elevados: toda és formosa, ó Maria. Esta beleza da Virgem Imaculada, que se tornou fonte de alegria e de pureza para todos, é um vívido reflexo da formosura de Deus, do rosto materno de Deus. Dizer mãe não é falar de beleza. É verdade que só podemos mirar Nossa Senhora pelos olhos da fé, isto é, ouvindo interiormente e meditando a palavra de Deus sobre ela. Ora, a última revelação de Jesus a respeito desta criatura admirável foi no alto da cruz, onde ele disse: Eis aí a vossa mãe. Ser mãe é esse semblante inconfundível de Maria. Os santos evangelhos: mãe na carne, mãe do Espírito, mãe do Filho de Deus feito homem, e mãe dos homens chamados a se tornarem filhos de Deus. Totalmente mãe, podemos dizer, então, nossa mãe. Tão parecida com as demais mães, que às vezes chegamos a imaginá-la nos traços queridos de nossas mãezinhas da terra. Tão parecida e tão diferente. Diferente não só pela grandiosidade que ela tem perante Deus e cada um de nós, como, sobretudo, pela transcendência da vida que nos comunica e ajuda a crescer em nós.
Nossa Mãe, na Ordem da Graça, Maria, Nossa Rainha. O Ebla afirmou que se renova sempre o parto misterioso no qual novos filhos são gerados por Deus. É nesse novo e perene nascimento que Maria é Nossa Mãe. Daí a confiança ilimitada, ou como um instinto sobrenatural que nos impele a nos refugiar em seu regaço materno. E hoje, a nossa oração de filhos que louvam e que agradecem, é justamente uma oração de devoção e de amor. Ó Virgem Imaculada, Virgem de Fátima, Mãe de Cristo, Mãe da Igreja, Nossa Mãe, Tu que foste com humildade e magnanimidade a serva do Senhor, dá-nos a Tua mesma disponibilidade para o serviço de Deus e a salvação do mundo. Abre, ó Mãe querida, nossos corações às imensas perspectivas do Reino de Deus e do anúncio do Evangelho a toda a criatura. No Teu coração de Mãe estão presentes os tantos perigos e muitos males que esmagam a humanidade e também os homens e as mulheres do nosso tempo. Mas estão presentes também as tantas iniciativas do bem, as grandes aspirações aos valores do progresso feito em dar abundantes frutos de salvação. Mãe corajosa e boa, inspira-nos força de ânimo, confiança em Deus, para que saibamos vencer todos os obstáculos, todos os empecilhos que encontramos no cumprimento de nossa missão. Ensina-nos, ó Mãe querida, a tratar as realidades do mundo com o vivo sentido de responsabilidade cristã e na alegre esperança da vinda do Reino de Deus, de novos céus e de nova terra. Virgem Imaculada, Mãe querida de Fátima, guiai-nos e apoiai-nos para vivermos sempre como autênticos filhos e filhas da Igreja do Teu Filho e podermos continuar e contribuir para a implantação da civilização da verdade do amor sobre a terra, segundo o desejo de Deus e para a sua glória. Portanto, caríssimos irmãos, filhos de Nossa Senhora de Fátima, hoje, neste dia e nesta hora, elevemos o coração cheio de alegria, mas também cheio de amor e cheio de gratidão para ela, que é a rainha dos corações, a nossa advogada, a nossa protetora, a nossa padroeira. Assim seja. Vamos fazer agora a profissão de fé. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. E em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu ao céu, está sentado diante de Deus Pai Todo-Poderoso, onde ele vira julgar os vivos e os mortos, vem no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Passamos agora à oração da Assembleia. Irmãos, peçamos a graça de Deus e de Nossa Senhora, a fim de sermos gratos pelos bens recebidos. Irmãos, peçamos a Deus pela unidade da Igreja, por nossas mães e por todos nós. Para que vossa Igreja dê ao mundo testemunho da unidade, nós vos pedimos, Senhor. Senhor, atendei a nossa prece. Para que as diversas igrejas cristãs encontrem no amor e na fé a motivação para formarem uma igreja só, nós vos pedimos, Senhor. Senhor, atendei a nossa prece. Pelas nossas mães, para que sejam fortalecidas na fé e na esperança e nunca se cansem de amar gratuitamente, nós vos pedimos, Senhor. Senhor, atendei a nossa prece.
por todos nós aqui reunidos, para que sejamos salvos por nosso amor, por nós, nós os pedimos, Senhor. Senhor, atendei a nossa prece, para que a nossa mãe, Maria Santíssima, Rainha de Fátima, possa sempre abençoar, proteger a escola que hoje celebra o dia glorioso da padroeira. Nós os pedimos, Senhor. Senhor, atendei a nossa prece. Tudo isso vos pedimos, ó Pai, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Orai, irmãos, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício para a glória de seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Amém. Oremos. Ó Deus, que para libertar-nos da morte e de todo o mal, nos deste vosso Filho, acolhei com bondade esse sacrifício que, livre de nossas aflições, vos oferecemos em ação de graça. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graça ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. É justo e nos faz todos ser mais santos, louvar a vós, ó Pai, no mundo inteiro, de dia e de noite, agradecendo com Cristo vosso Filho, nosso irmão. É Ele o sacerdote verdadeiro, que sempre se oferece por nós todos, mandando que se faça a mesma coisa que fez naquela ceia derradeira. Por isso aqui estamos reunidos, louvando e agradecendo com alegria, juntando nossa voz, a voz dos anjos, a voz dos santos todos, para dizer: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Senhor, vós que sempre quiseste ficar muito perto de nós, vivendo conosco no Cristo, falando conosco por Ele, mandai vosso Espírito Santo, a fim de que as nossas ofertas se mudem no corpo e no sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Mandai vosso Espírito Santo. Na noite em que ia ser entregue, ceando com os seus 12 apóstolos, Jesus, tendo o pão nas mãos, olhou para o céu e deu graça, partiu o pão e o entregou aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei,
Este é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai e bebei todos vós, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, derramado por vós e por todos, para o perdão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Toda vez que se come desse pão, toda vez que se bebe deste vinho, se recorda a paixão de Jesus Cristo e se fica esperando sua volta. Recordamos, ó Pai, neste momento, a paixão de Jesus nosso Senhor, sua ressurreição e ascensão. Nós queremos a vós oferecer este pão que alimenta e que dá vida, este vinho que nos salva e dá coragem. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu, e enquanto esperamos sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graça este sacrifício de vida e santidade. Olhai com bondade a oferenda de vossa Igreja, reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco e concedei que, alimentando com o corpo e sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo, um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos, a Virgem Maria, nossa padroeira, Mãe de Deus, os vossos apóstolos e mártires, e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que este sacrifício de nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo, o vosso servo Papa João Paulo, o nosso Bispo Antônio, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistaste. Atendei as preces de vossa família, que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Acolhei com bondade o vosso reino, os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida e todos que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciarmos eternamente de vossa glória por Cristo Senhor nosso. Por ele dás ao mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo, em Cristo. A vós, ó Pai Todo-Poderoso, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre, na unidade do Espírito Santo. Amém. Convite ao Jesus. Feito com amor também é hora. Convidamos os adultos para nos envolver.
Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor nos ensinou. Todos, Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dá hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que nos pediram. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos todos os males, ó Pai, dando-nos a vossa paz. Ajudar pela vossa misericórdia, sejamos sempre do pecado, protegidos todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vida do Filho Salvador. Senhor Jesus Cristo, seja os vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não lendo nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-te no vosso desejo a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos unidos. Meus irmãos, saudáveis uns aos outros. O cântico do primeiro. Desse altar. Desse altar é que nos vem a paz. Tudo de bom que o bom Jesus nos traz. E o coração do coração sentir. Que bom sorrir. E o coração do coração sentir. Só ama Deus e ao outro quer. Convidados para a ceia do Senhor. Senhor, convido que te entregue a minha mãe, uma palavra, Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno que entreis em minha morada, mas em vossa palavra serei salvo. Quem diz?
Filho e o Espírito Santo. Vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. Nós queremos nesse instante oferecer um brinde, é um brinde muito simples e muito singelo, mas ele foi feito da melhor maneira que nós podemos fazer. Foi feito com muito amor, muita dedicação e muito carinho. É um musical que as crianças vão apresentar nesse instante para vocês. Eu vou chamar Dinho Ataíde, que ele vai fazer a abertura do musical. Thank you.
Nesse exato momento, nós vamos prestar homenagem a Ayrton Senna. Queremos chamá-lo na Catiúcia. Lena. E Dinho Taíde. Outra dimensão.
seu canto que o outro cantou. Thank you.
Thank you.
outra, outra, mais, mais, mais.